Sim, sim, meus queridos, muito boa tarde, estamos chegando no ar com mais um esplanada aqui na sua, na minha, na nossa rádio imortal. eu só tenho que dizer uma coisa para você, viu, Pedro Heide? Começou a respingar, hein? Começou a respingar, hein? Começou a respingar. É só isso que eu tenho para dizer para você. Muito boa tarde, queridos amigos. Estamos entrando no ar nesse esplanada de segunda-feira, dia 1 de abril de 2024. E não é mentira, viu? Não é mentira, em 1 de abril de 2024 já estamos no ar para comentarmos as coisas do Grêmio, trazer bastante informação, opinião e, claro, muito debate com você aqui na Rádio Imortal. Então, desde já, faço aquele convite especial de começo de toda a live. Para você deixar o like e compartilhar, isso é muito importante para você que apoia aí o trabalho da Rádio Mortal. Você quer apoiar cada vez mais? Deixando o like, compartilhando, você já vai estar tá apoiando demais aqui o nosso trabalho da Imortal. Beleza, combinado. E a gente tem sempre uma primeira meta aqui nas nossas lives de 100 likes antes da primeira meia hora. Daqui a pouco, sabe, essa meta aí já vai ficar pequenininha. Eu tenho certeza, com a ajuda de vocês aí do outro lado, eu tenho certeza que essa meta vai ser estraçalhada na, e nos próximos momentos aí, nas próximas lives a gente vai ter que aumentar essa meta ou diminuir o tempo porque vocês já vão chegar firmando no like sempre por aqui para a nossa alegria Pô, agora eu lembrei daquele meme né, minha cabeça deu uma, aquela leve, leve travadinha porque eu lembrei do meme né, para nossa enfim, senhores Grêmio ruim, tá. oi? meme ruim, boa tarde não gosto desse meme Tu não gosta desse meme? Não, eu acho que eu vi tanto no, no Pânico na época que eu enjoei e não gosto dele. Pois é, tem, eu acho que esse lance, né? Porque na época desse meme, para nossa alegria, era o um rapaz que, eu acho que era a irmã dele, né? Ele e a irmã, eles tocavam no violão uma música gospel, né? E aí, e eu nem conhecia essa música. Essa música já é muito mais antiga que o meme, e eu nem conhecia, porque, pô, o cara tá tocando essa música, que música é essa? E aí eu fui buscar né, qual, qual música era uma música bem mais antiga que o meme, e uma música que não tinha aquele para daqui como ele fez, era um pouco menos, né? Mas enfim, o meme ficou muito famoso naquela época, e não sei nem porque a gente está falando sobre isso, mas é um meme que eu achava engraçadinho, pelo menos na época eu achava engraçadinho. Olha só, para não ficarmos é, muito longe do que é para ser aqui as nossas, as nossas lives da Rádio Mortal. Eu já digo para vocês que eu e Pedro Reit, nós vamos até aí, quando o, o Pedro não me mandar parar, né? na live aqui do Esplanada, falando de Grêmio. Então, você já chega também ajudando a gente na rede social, porque a nossa rede social, ela conta com um trabalho diferenciado também muito do Oberda Schumann, viu? Oberda Schumann, que é um dos maiores destaques aqui da rádio mortal dos últimos tempos. Elogiado, inclusive, inclusive, por grandes nomes do jornalismo gaúcho de muito tempo. Né? Então, o Oberdan Schumann, é um dos grandes destaques aí também é faz um belo é trabalho na, na rede social. Você ajude o Oberdan Schuma, por favor, para que ele siga com emprego não seja é mais um na fila dos desempregados do Brasil. Então, a, a Rádio Imortal. Eu espero que outra coisa que não me abandone seja a minha internet no dia de hoje. Espero que não me abandone. qualquer coisa, vocês deixem aí o toque também para que eu fale com o pro provedor de internet e ele me consiga um melhor trabalho por, por quanto tá uma porcaria. Senhores, é, voltamos então. É, rede social RD Imortal, RD. imortal e Rádio Imortal, coloca lá e consome nosso trabalho. Praticamente 100 pessoas aqui na live. Eu quero teu like, eu quero teu compartilhamento. Porque, assim, ó, já temos a enquete rolando. tá? A nossa enquete está rolando lá no, no nosso chat. Tá? E a enquete, ela questiona sobre a questão, obviamente, do time do Grêmio. Porque a lista de relacionados, ela saiu e, de certa forma, surpreendeu a muita gente. Esperava algum time pouco titular, pelo menos, minimamente titular, mas nenhum titular. Nenhum titular subiu o morro, nenhum titular foi a Bolívia. Na verdade, foi a Bolívia, né? É melhor falar dessa maneira, porque o Grêmio ainda nem subiu o morro. Sobe logo mais, sobe amanhã uh, para La Paz. Hoje encontra-se em Santa Cruz da La Sierra, né? Ao nível muito mais baixo do que La Paz. Então, a nossa enquete, ela pergunta o seguinte: Você concorda com a estratégia do Grêmio poupar todos os titulares na altitude? Sim, é correto? Ou não? Porque deveria ter pelo menos um time misto. Ou a última opção não deveria ter o time completo. E para a surpresa de alguns, sim, é correto, Grêmio, ir com o time completamente reserva lá para a altitude, essa opção está ganhando com 74% dos votos. 74% dos votos. Então, você que concorda com isso, fortaleça essa opção. Você que não concorda com isso, você que discorda frontalmente disso, você vote também para que eu tenha. Um parâmetro do que a torcida do Grêmio está achando. E é uma discussão muito boa, né, Pedro? Porque na semana passada nós estávamos discutindo sobre essa, essa situação e, e o que, que eu defendia? Eu defendia que se a final fosse um Clássico Grenal, completamente. Esse era o time, esses eram os relacionados, completamente reserva, nem leva nenhum titular, deixa todo mundo descansando, não tem porquê. Aí muita gente vai falar assim, mas César, você está pequenando o time do Grêmio? Você está pequenando a instituição pensando num clássico Grenal ou menos que isso, pensando no campeonato gaúcho, pensando na final do gauchão, você está pequenando o time do Grêmio? E aí eu digo para você, quem está pequenando o Grêmio, se tiver, é o próprio Grêmio. Porque não me deram uma condição de brigar por Campeonato Brasileiro, Copa do Brasil e Libertadores. Nem por um título sozinho e muito menos concomitante. Então, se alguém está pequenando, não, é, o é o Grêmio. O próprio Grêmio está é. se pequenando. Porque aí a gente chega numa condição, agora, nesse momento, de ter que escolher. E nesse momento de temporada, o Grêmio já está escolhendo por um título, o título que seria mais possível. Ainda mais, e com todo respeito à Juventude, mas ainda mais não sendo o clássico Grenal. Então, Pedro Raid, eu acho que vale essa reflexão. Muita gente vai ficar bravo, porque acho que a gente está indo contra o Grêmio, blá blá, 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 blá. Mas eu acho que vale a reflexão, a, a reflexão nesse sentido, acho que o próprio Grêmio se colocou nessa, nessa condição de ter que escolher entre iniciar a Libertadores na altitude com o time titular ou com o time mais reforçado ou o Campeonato Gaúcho. E olha que a gente já está falando de Campeonato Gaúcho, hein? Boa tarde, Pedrão. Muito boa tarde e assim... Depois do é... podcast. <laughs> é, assim... Me pagam para falar. É, pago, pago. Chama de pagamento? É, paga, paga, paga. Sim, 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 sim. Eu, eu segue Uh, tô, tô começando a passar um pouquinho do nível aí tem que me controlar um pouquinho a, a famosa ajuda de custo né? exatamente dito isso uh, eu tava na teoria e eu tô estamos bem voltei tô legal tá uh, de uma forma meio incisiva assim de tipo cara como tá priorizando o gauchão e não a Libertadores só que foi num momento onde vamos lá. Uh, a situação do calendário fez com que o Grêmio pensasse dessa forma. E aí eu sempre coloquei: eu entendo, mas não concordo, porque eu nunca vou colocar uh, o Campeonato Gaúcho acima de outra competição, qual ela seja. Se for uma Recopa Sul-Americana, se for uma Recopa do Brasil, se for vai ser uh, a principal competição e não o gauchão o Grêmio entendeu que o gauchão era importante por, por conta da história por conta que poderia ser um Grenal então já estava valorizando antes mesmo uh, de acontecer veio um jogo contra o Juventude onde? vamos lá, se o Grêmio faz uns 3 a 0 4 a 0 em Caxias talvez pudesse mandar os titulares só que foi um 0 a 0 óbvio que a gente entende que na Arena as coisas mudam o Grêmio tá em casa, a força, a força da torcida, beleza. Só que ainda assim é um juventude que tem suas qualidades. Depois a gente vai falar um pouquinho do jogo que colocou dificuldades para um Grêmio que vinha de uma sequência muito positiva, até a gente discutiu isso semana passada. E aí tem um jogo de Libertadores no meio. E hoje, esse jogo de Libertadores ele tá atrapalhando. Porque tem uma decisão, tem um título eminente. Vamos lá ganhar o, o Galchão. Vale de alguma coisa? Nem dinheiro e nem ganha teu ano. É isso que importa o galochão. Mas perder, tu fica na chancela que perdeu. Então, se tu não é. valorizar, lá na frente vamos dizer assim, pô, mas nem o galochão os caras valorizaram também, né? Aí. Porque vamos lá, tá? Eu acho que a discussão uh, principal é: o Grêmio estará eliminado caso não vença na altitude? Não, muito pelo contrário. Tem mais cinco partidas, tem três partidas em casa. Tem jogo fora que pode tirar ponto do Aspato, tem tem jogo jogo na Argentina que pode tirar ponto lá sim. Então, não vejo agora, sincero, eu entendo o pensamento. Só eu não colocaria esse peso todo no chão, mas a direção teve esse pensamento, o Renato abraçou esse pensamento também, eu acho que foi de comum acordo. E, e eu entendo também o Renato falar. Eu não tenho como colocar os caras no sábado e na terça na altitude para jogar e querendo que eles joguem de novo no sábado. Acho que seria até meio desumano, porque é diferente dizer assim: pô, mas os caras não podem jogar sábado e terça? Sim, podem. Se o jogo na terça for ali no Paraná, for ali em São Paulo, não na altitude, com uma viagem completamente fora. O Grêmio ainda uh, uh, escolheu uma estratégia. É dentro da, das escolhas que se tem para pensar em altitude que é chegar no dia, que é ficar o menos tempo possível na altitude é uma estratégia que é utilizada, tá tudo certo. Tem gente que prefere uma semana antes, né, para se adaptar. Então assim, entendo, mas não concordo. Pela vigésima vez falo isso para deixar registrado. Eu prefiro valorizar o que me dá mais dinheiro e o que é mais importante. Até foi uma brincadeira, uh, tava conversando com uma pessoa muito próxima a mim, que ela já tava pensando uh, na, no título da Libertadores, onde ia comemorar, como ia fazer. Eu falei assim, mas nem o Grêmio tá pensando na, na Libertadores e tu já tá? Tipo, brinquei assim, porque realmente o Grêmio, uh, na teoria, não tá valorizando a Libertadores, entende? Só que com um agravante gigantesco, que é uma final de campeonato que vamos lá, tá? está em aberto. Não sei se eu já podia parar de falar. Eu vi que tu estava viajando, eu segui falando. Eu... não, não, tranquilo. Não, não, não é, não é viajando não, não é viajando não. Eu tô, na verdade vendo uma outra questão, viu? Uh, do, do sorteio da Copa do Brasil. Ah, importante, muito bom. Boa, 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 boa. Já Isso viu Grisada, tava... sa... Olha só, é que assim é, a gente pensa <laughs> Em tantas coisas, e agora, inclusive, o Pedro, antes de entrar na live, a gente estava pensando em outras tantas coisas, e, e, e vou dizer para vocês, tá? Um leve spoiler. Nem, nem sei se, se conta como uh, spoiler, né? Mas assim. Não, não, são coisas muito boas, viu? São coisas muito boas que, que certamente vão acontecer. Eu sou só corneta no ar. Tá, a galera já tá me chamando de cornetinha, que eu só critico no ar. Não, é coisa que dá, dá moral, que dá vontade, viu? Não estão ouvindo, mas... Não hum, seguro, né? Mas dá moral, é. É isso aí. Dito isso, créditos? Não. Com um, certeza, que... com certeza, com certeza. É... E Eu tava... Poxa vida, poxa vida. O que foi, meu? Desculpa, eu falei eu tava... isso. Não, é que... não, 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 não. É que eu tava justamente... Uh, pegando isso, porque o sorteio tá para hoje, e a gente se envolve em tantas coisas, Pedrão, que não, não. que eu tava tentando... Deixa eu ver aqui. Deixa eu ver aqui. Que eu tinha visto, não tinha data, tá? Uh, semana passada, mas isso era semana passada, né? <laughs> uhum. Deixa eu ver aqui. Deixa eu ver aqui, ó. Vamos ver, vamos ver, vamos ver, vamos ver, vamos ver. Uh, ta, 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 segunda fase, 14 de março. CBF, no entanto, não divulgou a data do sorteio. Não divulgou a data do sorteio, beleza? Então foi só um, uma loucurinha que tinha, que tinha surgido aqui para mim, é que eu tinha eu tinha recebido isso de alguma forma aqui no WhatsApp e tal, mas foi um engano, então foi um engano porque ah o sorteio hoje? Não, sorteio hoje não, primeiro de abril. Vendo vários sites site, que é tipo assim sorteio da Copa do Brasil uh, taraná, sem data <laughs> exatamente exatamente então acho acho que caiu no bait viu caiu caiu clicou ah. deu dinheiro para os caras exatamente uh, e a primeira a primeira o jogo de ida é no início de maio né então ainda tem um mês Esse BF gosta de fazer na última semana para né, dar aquele climinha de Libertadores amigo então por isso por isso que eu pensei por isso que eu pensei Poxa vida, será que, que a gente viajou na loucura aqui e, e esqueceu do negócio? Não, mas não não foi. Eu caí no beijo, então menos mal, não tem problema algum. Olha só, ainda nem 20 minutos de conteúdo aqui, Pedrão, e já quase 200 pessoas aqui com a gente. Opa. Muito legal, muito bacana. Tá respingando, viu, Pedrão? Tá respingando. Isso é muito bacana, isso é muito legal. Eu quero teu like, eu quero o teu compartilhamento. Nem abrir de novo aqui Parece. a nossa transmissão para saber eu quantos, quantos likes. De audiência aparece o original. Pois é, parece original, é verdade. Parece a primeira live, né? Parece a primeira live da, do, aqui do canal. A gente é só caixa baixa. Não, a gente é só. Não. Aparece não. a ideia original do programa. Ah, perfeito. Programa. Entendeu? Hoje tava nesse nível aí, viu? É. Nós estamos ó, frente a frente com a, com, com a cópia. que os caras não é. querem, é. Aquela coisa de ah, porque não sei o que, porque tudo é culpa do Renato, porque não sei o que, eu já falei. Não, não. E não, Para é, então... de incomodar, cara. Para de incomodar o homem, cara. O que, cara? Eu vou dizer o quê? Aí os programas seguem uma linha editorial. Não tem aquela coisa, ah, o programa X é assim. Não, a gente tem uma linha de pensamento. Tá aí a resposta. Programa lá, X, hein? <laughs> programa X, hein? eu acho que nunca ninguém fez um nome. Um programa com esse nome, hein? Programa X. Que... Podia ser programa G, né? O nosso. <laughs> Podia ser. <laughs> programa GG. Olha só, um abraço para <laughs> o Capitão Luiz Cláudio Rex, que está por aqui, e ele é nosso membro. Abraço também ao Flávio Roberto do Prato. Caí, cai, cai Flávio. O Pica das Galáxias está por aqui também. Grande Lucas Alves, sempre aqui conosco. O John... Jordan. Zandomenig. Olha, até o final do ano, Jordan, eu vou falar teu nome rapidinho, tá? Sem essa pausa. É, deixa eu ver quem mais está por aqui. O Mazito, nosso membro. O Agnaldo Pires, grande Agnaldo, Robson Alves, Sandro Soares, é, o Everton Souza, Eric Silva, Júlio Trindade. Todo mundo que já mandou mensagem aqui no chat, muito obrigado a todos vocês, tá? Marcos Lins, agora os nomes que surgiram agora. Marcos Lins e, e Capitão da Ive, Capitão da Ive, que não falei os nomes aqui também. Abraços, abraços a todos vocês. Vamos falar do jogo, Pedrão. Vamos falar do jogo, porque. É... Aliás, mudei de ideia, desculpa. Até para fechar uma, uma primeira gaveta e a gente poder abrir a segunda gaveta com tranquilidade e não ficar um bolo. Consegue puxar para a gente os relacionados para o The Strongest? Porque a nossa enquete, que é para Central de Imóveis RS, arroba Central de Imóveis RS, pergunta justamente sobre o jogo da Libertadores se é a melhor estratégia, né? Qual estratégia seria a mais acertada do Grêmio para essa partida contra o The Strongest nesse, nesse formato de momento de temporada que a gente vive agora? Essa, essa lista de relacionados do Grêmio sem nenhum titular, é apenas com jogadores reservas. É a atitude correta? Sim, é correto? Ou não? O Grêmio deveria levar um time misto, alguns titulares, alguns jogadores mais qualificados, digamos assim, ou não. É, deveria ir com um time completo mesmo, sem, sem reservas e foco total na Libertadores, se você vota na nossa enquete. E esses são os relacionados, para quem não pegou, viu? Grando Marquezinho e Thiago Beltrame. é Marquezinho, né? Inclusive, tá ali no, no card. É titular, né, Não. Titular e só não vai ser o capitão, porque tem o Fábio. É, tá. tendo... é, ele, é. ele é indiscutível, assim, se for o Grando, tem problema, se o Grando é, mas... por... existe conversa aí que... Ah. Não, mas não, não vai, não vai, não vai, não vai ser o Grando, o Grando também sabe que não vai ser ele, e o Thiago Beltrame também, ele tá indo porque... Né, viagem longa jogo libertadores tu leva três goleiros né tu leva três goleiros até porque até porque não é o principal motivo óbvio mas até porque no, no aquecimento por exemplo sempre são os três goleiros né? por mais que nos jogos em casa fiquem ali dois goleiros como os relacionados tudo mais são sempre três goleiros que, que fazem até o aquecimento óbvio que não é por conta do aquecimento que se leva a três né quanto uma necessidade de jogo mas até por conta disso também tem é, os laterais Fábio Igor Zé Guilherme Asley Costa, comecei pelos laterais, porque eu acho que a maior discussão vai ser na dupla de zaga. tá? Os laterais, acredito eu, Fábio do lado direito, porque a disputa é Fábio, experiente, contratado com um viés até de titular na temporada passada e tudo mais, contra o Igor Serrote, que é um bom jogador. Eu, eu gosto do Igor Serrote, apresentou boas coisas na base, mas tá chegando agora, né? Ele tá... O Igor Serrote ele tá abrindo a porta do vestiário agora tá vendo qual é que é o seu banquinho no vestiário agora tá, tá pegando a camiseta do profissional agora tá cumprimentando primeira o fernandão oi primeira viagem de avião dele eu acho de profissional <laughs> possivelmente possivelmente é um profissional né tá cumprimentando o fernandão agora o juju a galera toda ele tá conhecendo o ambiente agora o então não tem nem comparação o zé guilherme Asley costa é aquela coisa tem quem goste mais do zé guilherme tem quem gosta mais do Asley costa eu estou na turma do Wesley Costa. Inclusive, um parênteses. Eu até vou relembrar esse vídeo que eu fiz. Eu fiz há algum tempo já, Pedrão, um vídeo falando de três nomes da categoria de base. Que eu gostava muito desses três nomes. Continuo gostando, por tudo que eu vi desde lá do Sub-17 dessa gurizada. E agora fico, de certa forma, feliz por eles. Não vai mudar nada na vida deles, eles mal conhecem, eu tenho certeza disso. Mas fico muito feliz por eles, porque são garotos que eu vi já de, de longa data e que cresceram. No, no, no grupo do Grêmio, e agora estão em um jogo de libertadores, por mais que seja né, aquela coisa sem titulares e mais, mas estão em um jogo de libertadores relacionados com possibilidade de jogo. Três garotos. Um deles é o Wesley Costa, lateral, lateral esquerdo. E os três estão nessa lista, tá? Já adianto. Wesley Costa, gosto muito dele, acho que vai jogar. E o Fábio na lateral direita não tem lá muita discussão. Zagueiros, aí a gente já começa a discutir alguma coisinha. Porque o João Lima também, mesmo. Mesma função do, do Igor, começando a apertar a mão da rapaziada do profissional, ver a palestra com o Renato, tá chegando agora o João Lima, que é até bom zagueiro, mas, enfim, tá chegando agora. Os outros três, Gustavo Martins, para mim, ele perde por pouco em qualidade atualmente para o Cânima. Por pouco. para mim, ele deveria ser a dupla titular do lado do Argentino. Tá? Então, Gustavo Martins, para mim, joga. E aí a gente vai ter uma grande oportunidade, né? Ver o nosso querido e amado Natan, o zagueiro com o contrato mais longo da história, sem jogar. Natan, que tem contrato com o Grêmio, se eu não me engano, até 2026, final. Até eu vou conferir isso depois. Isso. Mas é 26, né? E, e mal joga, Natan. E, e aqui não fica nenhuma crítica ao Natan. Uma crítica a quem nunca bota ele para jogar. Né? É, é o que... então... Ele, né? Pode ser também. Quem renovou o contrato que é o culpado. Enfim, então Gustavo Martins e Natan, acho deve ser a dupla titular, mas eu vou colocar, vou colocar esse ponto de interrogação, padrão. E aí eu, eu te quero aqui. Vieri é um baita de um zagueiro, ele é o segundo nome que eu lembrei lá há muito tempo já. Wesley Costa, já disse para vocês, e Vieri é um zagueiro canhoto, de boa velocidade, bom toque de bola na saída, tá? Mas justamente essa característica que eu mais gosto de ver. Ele, ele joga pelo lado esquerdo de uma forma muito natural. Até ele quebrou o galho certa feita de lateral esquerdo. Então assim, ele ele é um jogador de boa saída, boa velocidade, pote físico legal. O jogo aéreo dele funciona. Então assim, Gustavo Martins e Vieri, talvez fosse a minha zaga, tá? Talvez fosse a minha zaga. Acho que não vai acontecer, acho que vai ser Gustavo Martins na Tan. Mas talvez fosse meus azar Gustavo Martins e Vieri, hein, Pedrão? Mas aí eu te pergunto um ponto que está sendo, para mim, particularmente, a grande discussão desse, dessa partida: a altura do Vieri e a altura do Natan. Tem uma diferença significativa entre um e outro. E aí, ah, Pedro, mas o Vieri nunca jogou. Nessa relação aí, o Natan também, vi pouquíssimo dele. Na questão altura, o Vieri tá na frente do Natan. E por qual que é a principal jogada do The Strongest? Altura. Bola aérea, o tempo todo. Dentro da área e vamos tentar cabecear pra dentro do gol. Eles não têm toque de bola, não tem movimentação. Eles exploram muito essa ideia da altitude de cruzar a bola na área e aí tem a falha do goleiro. Aí, né, aquela bola que vai variando. E aí, tu tem um cara alto, tu já pelo menos impõe que ó vai ser mais complicado. Gustavo Martins é muito bom de bola aérea. E aí, tu tem um Vieri, tu, tu deixa fixo que os meus dois zagueiros são altos e vão me, me ajudar muito na bola aérea. Então, por isso, eu colocaria essa dúvida até maior do que botar o Nathan de certeza como titular. Talvez o Renato pense nisso. E aí depois Pode no meio-campo também a gente vai pensar nessa ideia a formatação do meio-campo pensando em altura. Porque vamos lá, o Grêmio não vai para altitude para jogar futebol, tá? O Grêmio não vai. Não vai, vai por conta disputar. do altitude. Não vai por conta do time que é um time completamente bagunçado. E por joga contra um De Strongers que não vai deixar jogar, e o Grêmio nem vai conseguir. Então vai jogar fechadinho, fechadinho e, e tentando explorar uma bola ou outra no, no ataque uma bola ou outra então tu tem que fechar o teu sistema defensivo de uma forma muito forte e principalmente tentando minimizar a principal arma do, do, do time adversário que é cruzamento na área eles cara eles vão cruzar de qualquer lugar se eles tiverem condições de passar para a linha de fundo e ir atrás do gol eles vão cruzar para dentro da área te digo eles vão cruzar muito a bola porque é onde eles têm a, a principal chance tirando isso não consegue e eu acho que pode ter um cuidado interessante nesse time do Grêmio aí, porque se não subir muito, se não tiver essa necessidade de subida do Fábio, eu acho que isso engrandece muito o futebol do Fábio, tá? Engrandece muito o futebol do Fábio. Porque, porra, é, é assim, tirando toda aquela reclamação de torcedor, é dose pro lateral, que já é vetera, ficar fazendo essa linha de fundo, a linha de fundo, todo momento. Ah, é dose. E agora o Grêmio que está conseguindo jogar com dois pontas, Encurta muito esse caminho do lateral. O lateral não precisa ficar indo lá no fundo toda hora. Então faz uma cobertura um pouco mais curta. É, ajuda um pouquinho na, a fazer ali o ataque mais por dentro. Eu acho que isso vai ajudar bastante os laterais do Grêmio a, a fecharem um pouco mais o jogo. Então, por um lado, o Fábio e o Wesley Costa, por outro, o Wesley Costa já tem essa característica né, de ser um pouco mais defensivo. E o, o Fábio, eu acho que o jogo pode ajudar esse essa partida aí. É, contra o The Strongest com dois pontas pode ajudar os dois laterais na altitude para não forçarem tanto na subida e poderem fazer essas coberturas um pouco mais, um pouquinho mais longas até a linha de fundo, se talvez o The Strongest forçasse a jogada na, no, no fundo do campo. Eu só quero lembrar, é, porque tem muita gente chegando agora na nossa live, a gente está falando sobre o jogo de Libertadores, vamos falar também sobre a partida contra o Juventude e, de certa forma, relacionar o que vai acontecer lá no outro final de semana. Uh, no jogo decisivo contra o Ju, tá? Mas eu só quero lembrar: deixa o like, deixa o like, porque a gente ainda não atingiu 100 primeiros likes e a gente já tá fechando agora a primeira meia hora. Então, pra gente bater os 100 likes na primeira meia hora, é só vocês deixarem tô... alguns likes aí. A galera não gosta, gente, esse é o ponto, né? Não, não. mas aos poucos eles vão começar a gostar, porque faltava eventualmente ter uma, uma promoção um pouco maior aí em cima dessa live da tarde, que é muito boa, viu? Pra quem descobre, A live da tarde é muito boa. O ruim é para quem não, não consegue ver ainda, né, Que é bastante gente. E quem tá aqui, se gosta um pouquinho da gente, só deixa o likezinho. Isso. Ainda não tô cobrando like, tá? Quando eu começar a cobrar o like, eu vou entender. A galera vai dizer assim, pô, mas eu tenho que pagar para dar o like. Mas é de graça, é só chegar aqui, ó. É o movimento que eu vou fazer agora, ó. Chegou aqui, like. Pô, aí a gente tá falando, pedindo like, tem 95, não bateu nem 100. Cara, 100 é uma, é uma meta assim. Tranquilíssimo. <laughs> Nossa, eu, eu ia falar um palavrão. Mas me privei. acho que não é o momento, não é a hora de falar um palavrão. Pedro, eu acho que é, a gente deveria manter uma outra linha, viu? Manter uma linha mais ah. séria. Muito... Brincadeira. Não deveria, não, porra. Não deveria, não, cara! Deixa, é. deixa a linha séria pros caras da manhã. Os caras da manhã, que são os novos astros aí da, da manhã. Opa, eu, batemos eu não... 100, 106. Tá legal, agora começamos a conversar. Acho que agora começa o programa, né? Boa tarde, meu. Como é que tá? Tudo certo? Boa Estamos tarde, Bruno Pedrão. Pai. Boa tarde, Pedrão. Estamos na tranquilidade aí para começar a falar sobre. <laughs> tá, olha só, falando sério, tá? O Everton Souza, ele fala aqui, ó, no Campeonato Brasileiro vai jogar eu com o time reserva? É isso? Calma, Everton Souza, calma. Você tá muito acelerado. A gente tem. V vamos. Com dois problemas de cada vez, você tá colocando um terceiro já. A gente tá com um problema de decidir o galchão e jogar na altitude da Libertadores. Você já tá colocando o campeonato brasileiro agora. Eu acho que o Renato até falou no, é, na coletiva. Eu entendi o que o Renato quis, quis dizer, mas na hora me veio aquela coisa de torcedor, tipo assim, porra, Renato tem que pensar no campeonato brasileiro, disse, sim, cara. Tem que pensar no campeonato brasileiro, Pô, não pode deixar o campeonato brasileiro de lado. Mas eu entendi o que o Renato quis dizer na hora da coletiva, no sentido tipo assim. Eu nem tô pensando no Campeonato Brasileiro ainda. Deixa eu resolver esses dois problemas aqui agora. Depois eu resolvo um terceiro. Então calma, Everton, calma. Eu tô, tô com o Renato nessa, tá? Nossa, olha a saúde do Pedro Raj. Foi pro ar, meu, minha tosse não, né? E... Não, não foi, mas é que apareceu na imagem. Então... <laughs> ah, tá. Não, mas, mas junto com essa ideia aí de que no que, que o Renato tá pensando, por o grupo, o Renato pensa semana a semana, tá? Com o grupo, com os jogadores. Porque uh, até foi da minha entrevista quase que exclusiva com o Soteldo na Zona Mista. Uh, porque o Soteldo ficou mais de 15 minutos na Zona Mista. E aí a galera fez as perguntas e foi saindo. E a gente... Renato, tá aí, gente? Não, o Renato não tá aí. Eu segui no, no Soteldo aqui. Eu e o Soteldo. Uma cor, Soteldo. Um animal. Que comida... Qual que é a tua comida favorita? Eu tava nessa com o Soteldo já. Tanta coisa que eu Soteudo perguntei pra ele. Ele parecia uma paquita né? Na, na, na coisa que ele... ele é tá loirinho, né? E aí ele tá com... Ah, mão pra trás aqui, esperando as perguntinhas. Grande sorte. Mas aí, aí, uma das perguntas que eu fiz pro soteudo foi: O Renato já falou com vocês sobre a Libertadores, sobre o primeiro jogo, sobre a estreia? E essa pergunta foi feita no jogo contra o Caxias, agora, semana uhum. passada. Uhum. Isso, né? Isso. Uhum. E ele disse: Não, ainda não. Tipo, foi essa a resposta dele: Eu, tá, ó aí. Então o Renato pensa semana a semana, jogo a jogo, pra daí começar a falar com o grupo ele não colocou a carroça na frente dos bois, então por isso que eu acho que realmente na cabeça do Renato, claro que ele tem um pensamento instituição, que precisa ser pensado, tem um pensamento da comissão técnica e ali na frente ele vai passar para os jogadores, então por isso que ele nem está pensando no brasileiro ainda, eu acho que o Renato falou isso uh, em outras coletivas, de que cada momento é um momento da... Do ano, entende? Tipo assim, não é que vai valorizar a Libertadores, não é que vai valorizar o Galchão, não é que vai valorizar o brasileiro. Depende do que que naquela semana tá adaptado. Daqui a, porque assim, ó, vamos lá, chega na última rodada da, da Libertadores, o Grêmio já tá classificado, ah, primeiro, segundo e tal, vai dar uma poupada, porque daqui a pouco tem um Botafogo, tem um Atlético Mineiro no brasileiro, entende? Uh, vai ter na sequência ali, que vai meio que dar, acho que. Deixa eu ver, a Libertadores acaba final final de maio, né? Então, daqui a isso. pouco vai dar conflito de data com a Copa do Brasil. Pode e ser aí possível. eu tenho o Pedro, mas a, a Libertadores é numa quarta, a Copa do Brasil na outra. Sim, e aí tem um brasileiro no meio. Então vai ter. É por isso que eu falei lá atrás de que se alguém está pequenando o Grêmio em pensar em priorizar uma competição ou outra, esse alguém é o próprio Grêmio. Eu não estou pessoalizando em alguém aqui para não ficar enfadonho, para não ficar chato, mas assim, o próprio Grêmio, porque o Grêmio não fez um grupo suficiente para jogar nem duas competições, sendo uma delas o Ainda mais jogar, talvez, três: é. Libertadores, Copa do Brasil e Brasileiro, com conflito de dados. Velho, esse, hum. esse relacionados aí até pode ser, daqui a pouco, para gente trocar uma ideia. Uh, não vai ter, porque amanhã já é o jogo e depois a gente nem fala mais desse time. Sim. Mas desses relacionados que estão indo para a estreia na Libertadores, é boa parte que estava em Erechim, naquele time reserva. E boa Sim. parte estava em juiz na Recopa. É, mas assim, também não vamos, não vamos transformar a altitude é difícil, é, é um desgaste, é, e eu acho que vale o debate quanto ao time titular, ponto. Mas também não vamos transformar o The Strongest num, num grande time, porque é, pode ser campeão da PQP na, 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 na Bolívia, mas assim, é, não é um time minimamente qualificado para disputar com o nosso querido juventude adversário da final. E sinceramente, joga The Strongest Juventude, eu boto minhas fichas no Juventude, mas com toda certeza. Na, linha, toda do certeza. Não, na, não, não. na linha do mar. Não, na linha do mar, mas assim, a odd... na linha do mar, a odd pode estar tá na Cateola a ah, 1,30 para um confronto imaginário aí The Strongest Juventude, eu vou no Juventude. Porque, assim, eu acho que não tem nenhuma comparação, tá? Mas, mas vamos lá, vamos lá, vamos seguir aqui. O Lucas Alves tinha colocado antes que vai ser um massacre do The Strongest, é, o cara só assiste porque é muito gremista, a opinião dele. O Levi Araújo, por mim, eu já iria de Xeron 10x0 no na Natan Pescador, a opinião dele. Eu não concordo com essa, mas talvez seja uma questão minha, tá? Porque eu não sou tão fã assim do Cheiron. Mas vamos lá, vamos, vamos dar o crédito pro Garoto. É fã mais do Natan Pescador. Exatamente, né? exatamente. Vamos dar o crédito pro garoto, porque daí a comparação também. Pô, é foda. Inclusive, hein, gostei bastante do, do cabelo do Natan Pescador aí no último, no último jogo. Fez um Esse cabelo meio é... roqueiro. Ah, mas ele não tá aquele lisinho, assim, o... Isso, é, é, o cabelo meio é? roqueiro, assim. parece o príncipe do Shrek? Não sei, não sei. Não, é? não. o Shrek? Não é. Não, não, não precisa, não precisa. Me manda uma coisa, mas não sei. Eu gostei, gostei bastante. O Mazito, eu jogaria na Bolívia com três volantes, Ronald Dodge e Duque mas a grande dúvida é o ataque. Fico em dúvida qual trio seria melhor, pensando na capacidade física. O Agnaldo Pires, acredito que o Grêmio vai surpreender muita gente amanhã. Quase todo mundo está dando como perdido o jogo. E mais dois comentários dos recentes aqui, ó. É, deixa eu ver. O Lucas Alstri é o melhor dos atacantes que o Grêmio tá. Trivério é melhor que os atacantes que o Grêmio tá mandando para lá. Ah, ah, é assim. Pô. Aí não, né, Lucas Alves? Eu gosto de você, mas assim, não também, né? O Everton Souza transformou São Luís no Manchester City. É, mais ou menos. E o Bruneira a vai ganhar o jogo e pagar a renovação. É, é, o jogo tá valendo bastante o grande, ponto é o grande, grande ponto lá. A variável da bola, porque o ar é diferente, daqui a pouco ele dá aquele chute dele, que ele corta para dentro e acerta. Faz tempo que ele não acerta. Tá no momento dele de acertar um chutinho de fora, um a 0 o Grêmio fechou Galtinho no nome da partida craque João Lara na Imortal. Pode ser, fechamos aí, três é. pontos lá. Olha só, e aí vamos seguindo o jogo aqui, Pedrão, até pra gente não ficar pô, chato demais aqui. É, vamos lá, laterais zagueiros e goleiro, a gente fechou. Do meio pra frente, meus queridos. Nós temos o Cheron, o Araújo, o Dodi, o Duqueiroz, o Kaique, o Pessoa, Sinatra Natan e o, o e o Ronald. Terceiro jogador que eu já falei, tá? Que gosto bastante e que está nessa lista. Apareceu aqui, Kaique. É um volante, joga uhum. camiseta para no calção, tudo mais. Marca bem, tem intensidade e tem uma qualidade suficiente para poder sair jogando. Não transformem o Kaique no Arthur, não transformem o Kaique no Michael. Não é isso que eu estou querendo dizer. Eu estou falando que ele é um jogador interessante. Sempre vi ele assim na base um bom jogador na base. Não transformem, não deem o peso para o Caíque de um grande craque, tá? Não é isso. É um jogador que sempre mostrou ser bastante interessante na base e eu confio nele que ele pode dar uma resposta muito ok no, no time do Grêmio no grupo principal, tá? Então, dos três jogadores que eu falei já há bastante tempo, o Wesley Costa, lateral esquerdo, o Vieri, zagueiro e o Caíque, o volante, tá? Que está nessa lista. E no ataque, Galdino, Jardiel, JP Galvão Neta Fernandes. Vamos montar esse meio para frente aí, Pedrão? Eu acho que assim, Dodge e do Queiroz, certo. Certo, esses jogam, né? É, Não. E aí, meu velho, eu, eu acho que assim, tentando fazer uma leitura, tá? Eu acho que o, o, o Renato vai tentar manter a estrutura do que ele já vinha construindo, para jogar no 4-2-3-1, ou 4-3-3 como queiram, tá? Eu acho que ele vai tentar manter essa estrutura. E aí, acredito que com a cabeça do Renato, quem sai jogando é Dodi, do Queiroz, Espernem, Batam perna, Batam palma, xinguem, gritem, faz o que quiser. Natan Pescador vai sair jogando, eu acho. Não sei. Natan Fernandes, tá? Natan Fernandes, acredito que para saída de jogo, vejam, Galdino e João Pedro Galvão. Eu acho que esse vai ser o time do Grêmio. Não sei se o Nathan Pescador joga. Eu acho, com a tese. eu acho que ele vai um pouquinho diferente de estrutura. Vai botar o Ronald por conta da bola aérea. Aí ele muda um pouquinho a estrutura que ele já, o Renato já mostrou que não é problema para ele mudar. Mudou no Grenal. Ele muda de acordo com a partida, já falou isso várias vezes que joga todo mundo, independente da do que é o, do que é o certo que é o titular, vai ser pro jogo. A gente viu isso no Grenal, ninguém esperava aquele time e ele botou. E eu acho que ele vai pensar o jogo numa ideia que o meio-campo dele com Dodi, Duqueiroz e Natan Pescador, a média de altura é 1,50. E aí, quem é que sobe? Quem é que sobe, amigo? Posso, lateral posso direito, falar o que eu faria? O lateral direito dele é baixo, o Wesley Costa não é também muito alto. E aí, esse time time de anão. Posso falar o que eu faria? Vai, vai manda. Eu começaria com a ideia de fazer um 4-3-1-2, para ficar bem na cabeça de vocês, tá? Os meus três eu acrescentaria, além de Dodi e do Queiroz, o Ronald, que eu gosto bastante, claro. tá? Então eu faria uma linha, uma linha com três. Eventualmente, o meio-campista que eu tenho para hoje é o. Eu começo o jogo com o Natan, tá? Mas é o que eu tenho para hoje, tá? É, porque eu, eu, eu tenho esse receio de colocar todos os garotos num jogo de altitude e todo mundo Renata. virar queimado. Renato também é, tem essa ideia. Por isso que joga Galdino. Mundo, é e aí todo mundo fica queimado e tal. Então eu começaria com o Natan é, E aí, Tia, eu faria um Galdino e, e o JP para começar lá na frente, porque aí tu vai pro jogo, vai pra briga, vai pro embate e tenta e tenta fazer e tenta fazer a partida entendeu? E tenta fazer a partida. A, par... a partir do momento que tu se sente confortável, a partir do momento que tu se sente confortável, acho que tu pode começar a soltar um pouco mais o jogo, tá? E aí, talvez seja o jogo para colocar o Jardiel no um segundo tempo, para colocar o Nathan Fernandes com velocidade, uhum. talvez até o Besoz que tá sumido, entendeu? Com mais tranquilidade. Surgiu de com novo. Mais tranquilidade. Oi? Surgiu de novo, pessoal <laughs> pois é. Então, assim, é, é óbvio que eu sei que o Natan Pescador não me dá uma grande resposta, tá? É óbvio que eu sei isso. Mas é isso que eu falei: eu talvez fosse para embate um pouco mais físico, principalmente no começo do jogo, para não passar tanto trabalho assim. E arriscaria num terceiro terço da partida soltando um pouco mais, usando a minha velocidade, usando a minha garotada. A minha ideia seria essa: reforço o meio-campo. Vai para a briga, vai para o embate, destrói o jogo dos caras, destrói o jogo dos caras, em uma ou outra bola tenta esporadicamente assustar, mas destrói o jogo deles e depois constrói, na, principalmente na parte final, quando tiver o resultado na tua mão, de um 0 a 0, de 1 um a 0 eventualmente, tu tenta soltar um pouco mais o jogo e faz uma partida um pouco mais solta. Contra o The Strongest, que tem essa característica de tentar construir alguma coisa, não é só um time assim, ah, bumba meu boi, bota bola para o alto aí, vamos jogar. Não, é um time que tenta fazer alguma coisa, mas a qualidade é inferior. Então vai para o jogo, destrói o jogo dos caras e, e tenta alguma coisa. E conforme foi andando o jogo, aí tu saca o Nathan, tu saca o João Pedro Galvão, eventualmente, ou o, o Galdino, porque é aquela coisa. Ah, mas é que por que ele vai jogar com o JP Galvão? Meu querido, é, é o que a gente tem hoje. Ah, mas bota o Jardiel e o Cheron. Não, mas daí vai ser o Grêmio sub-20 para jogar contra o The Strongs no Libertadores. Aí, aí calma também. Vamos para um jogo físico primeiro e depois acho que solta. É a minha ideia. a minha ideia. É, eu não sei, assim, até que ponto essa tua ideia é baseada em fatos que já aconteceram na altitude com times do Brasil que foram lá. já viu isso acontecer? Eu não sei, eu tenho, eu tenho para mim que a ideia na altitude, ela é a mesma do primeiro minuto ao último. Fechado, organizadinho, postado. Explorando... Como é que, é, time? é que assim, em nomes esse time que o Grêmio colocou, aí eu iria nessa ideia do Ronald, o o e o do Queiroz, um pouquinho mais solto, mas quase nada. E aí, eu iria com o Natan e com o Galdino com o JP na frente. Porque o JP. Natan o... Fernandes? Fernandes, Natan Fernandes. Uh, porque eu usaria o JP Galvão não como o meu centroavante. Eu puxaria ele para o meio, para ele ser esse meio e os meus dois pontas seriam os meus atacantes. Porque eu não usaria a velocidade deles em nenhum momento. Eu usaria o posicionamento deles. entende? Porque eu não posso Mas... cobrar a velocidade e a explosão do Natan Fernandes o tempo todo. O Galdino também não vai conseguir ter essa dosagem. Então, eu uso os dois como um segundo, um e dois atacantes, assim, fazendo SA, no caso. Tá, peraí que e eu o... só não peguei uma, uma questão. Eu só não peguei uma questão. Tá, tu faz os três do meio ali, o Galdino e o Natan como se fossem os atacantes. Quem é que fica no meio? O JP Galvão é o cara que volta um pouco mais. Meio dessa? Vou... É meio dessa, só que eu vou usar o centroavante dele, que era a minha ideia inicial lá com o Diego Costa, porque eu iria o time titular... Com o Diego Costa sendo importantíssimo nessa ideia, porque tu não consegue jogar na velocidade, tu não consegue dar diagonal na altitude, tu, não, tu vai errar o passe ou tu vai perder o teu ponto porque ele vai ter que dar dois, três piques e vai morrer. Entende? É, ele Mas é vai... é aí que tá, velho. Tem uma, tem uma questão importante aqui da nossa diferença de pensamento. Vamos lá, e essa estratégia tu consegue fazer ela igual no primeiro minuto ao último porque tu vai estar tá dosando os teus jogadores. Se for para atacar, é todo mundo próximo trabalhando a bola sem correria porque não vai conseguir ganhar na Sim, velocidade cara. mas aí que tá, olha só aí que tá, é, eu acho que aí tem um ponto interessante da nossa discordância o que eu acho? Eu acredito num, num jogo mais físico para destruir, tu acredita num jogo que tu vai construir a todo momento, eu tava num debate ontem na na, na Rádio Guaíba, velha Guaíba com o Cristiano Oliveira e, e ele falou uma, uma tese que inclusive se repetiu no programa da manhã Uh, quase isso, via, via internet, mas assim é, mas, mas assim, é, ele, ele falou uma tese ontem e repetiu ela hoje pela manhã no Futebol Alegria do Grêmio. Inclusive, o programa que é, todas as manhãs na Rádio Mortal no canal do Alex Bagé. É, o Cristiano Oliveira falou que a partida na altitude não é de quem corre mais, é de quem aguenta mais. É e, com essa, e com essa prerrogativa é que eu não uso toda, todo o meu arsenal de velocidade no começo do jogo. Você entende? Eu começo pensando dessa maneira. Porque, olha só, Pedro, quando tu faz o um meio-campo com três jogadores, um de, de, de é, base de triângulo e dois jogadores um pouco mais à frente, eventualmente esses dois jogadores mais à frente eles precisam construir o jogo. Mas tu tá falando de doido e do Queiroz, que eu inclusive concordo que eles joguem, tá? Mas você tá falando deles dois. Qual vai ser o jogo do Grêmio nessa ideia? Tu destrói pelo meio e ataca pela ponta. Sempre assim. Vai destruir pelo meio e atacar pela ponta, com velocidade. E tu precisa jogar dessa maneira, porque tu não vai ter muito, muito poderio para construir no meio campo. Entende? Aí muito, muita gente fala, mas porra, mas o Natal, o pescador, ele não constrói nada. Bom, gente, mas é que é, é o que eu tenho lá em cima agora. É o que eu tenho lá para tentar construir alguma coisa. Vocês estão entendendo o que eu estou raciocinando? Então, se tu jogar todo momento com velocidade, o Galdino e o Natan Fernandes, tu perde nos primeiros 30 minutos. Porque o Natal ele tinha uma séria dificuldade De física ao, ao nível do mar. Então, o Natan eu já perdi. O Galdino, eu também vou perder rapidamente no primeiro tempo. E quem é que eu tenho para a segunda parte do jogo? Eu tenho jogadores que eu não sei nem, uh, eu não tenho nada de, de experimentado com eles, nem um jogo normal, digamos assim, que é o Elmi, é o Besso é o mais experimentado, né, mas é o Riquelme, é, o Guga, que são os jogadores, de, as opções de velocidade que eu teria ainda, de alguma forma, mas que eu nem experimentei eles em jogos normais. Você entende? Então, eu, eu tentaria destruir o começo do jogo para tentar construir um pouco mais na parte final. E até teve um comentário que me retrucou e eu gostei. É... Putz, é do nosso membro aqui, cara. O Marcelo Sky. Ele coloca aqui: na teoria, é tudo lindo. É, pois é, Marcelão. Mas é, de alguma forma eu tenho que jogar com essa com essa teoria. Eu tenho que jogar com essa possibilidade. Porque é até o que eu tenho. É estratégia. A gente não sabe a estratégia real que o Renato usa na altitude. Qual que é a cabeça dele na altitude? Se a gente tivesse, por exemplo, se ano que vem o Grêmio jogar na altitude de novo, a gente vai saber. Ah não, o Renato pensou assim ano passado, ó, gurizada. Então é por aí que vai pensar esse time. Entende? Daqui a pouco o Renato vai às ganhas. Sei lá, assim, criando situações hipotéticas, sabe? Daqui a pouco ele bota o time dele, tentando ter a bola o tempo todo em cima dos caras e tenta ganhar nos primeiros 20 minutos fazer três gols e matar o jogo ali. Sei lá. Mas é. é, é, é na... Essa parte acho... também, na, essa parte também, na teoria é muito linda. É, daqui a pouco, sei lá, não sei o que o Renato realmente pensa da altitude. Eu acho que ele vai muito para a ideia, por isso que eu te perguntei, essa tua uh, teoria que tu passou antes pra gente ali, ela é baseada no que tu já viu de times brasileiros lá, ou é algo que tu pensou estrategicamente para esse time do Grêmio? Porque se for, tu for pensar em situações, teve, a gente tem várias ideias de treinadores distintos, Sim. brasileiros, estrangeiros, português, argentino, uruguai, Até tava porque, até porque, Pedrão, olha só, a gente às vezes trata time boliviano na altitude. É um certo preconceito nosso. Tipo assim, ah, time boliviano na altitude. Como se todos os times boliv bolivianos fossem iguais, todos os times bolivianos jogassem da mesma forma na altitude, Todo... Você entende? Então, tem diferenças, tem nuances, né? No, nos times. Então, assim, a gente precisa pensar nisso também, né? E, e obviamente, ninguém da imprensa assiste o campeonato boliviano e se meter metesse aí pode ter absoluta certeza que é Miguel então a gente tenta buscar mais coisas é, do que o público comum digamos assim né a gente tenta buscar mas gente todos nós vocês e nós temos limitações nesse sentido porque né é, o que eu sempre Observei e vi do The Strongs, era que é um time que tenta algo, tenta botar a bola no chão, tenta fazer algum tipo de jogo. Óbvio que fora da altitude a qualidade técnica prevalece, no caso deles, para baixo, e aí os times conseguem também é, se impor sobre o The Strongs fora de casa. O grande lance é que, na altitude, é, é um ponto a mais né, para eles, para o The Strong's lá no morro. Então, assim, são estratégias. São questões que a gente precisa tentar buscar o máximo de informação para montar esse time do Grêmio, tá? Mas que eu, eu, eu comprei muito essa ideia do Cristiano Oliveira, eu comprei, viu? É quem aguenta mais e não quem tem mais velocidade para jogar na altitude. Esse é um grande ponto. É um o saber sofrer. Observar. Porque tu vai apanhar apanhar o tempo todo. Eles vão ter a bola o tempo todo, vão jogar a bola aérea o tempo todo. Tem que ter um goleiro que está muito seguro naquele dia. Se tu vê que teu goleiro está rateando, é um problema. Sinceramente, tá? Porque ele vai ser muito usado. Não em chutes perigosos, assim, mas é aquela bola bandida que ele vai ter que estar tá ligado onde é que vai cair. Uh, porque eles vão no erro mínimo do, de quem tá lá. Porque para eles, o 0x0 zero zero tá tudo certo, entendeu? Eles vão buscar um golzinho ali aleatório, eles não querem fazer 5, 6. E aí tu tem que saber sofrer pra. Meu, empate voltando de lá 0 a 0 é lucro. Tu toma um gol, ah, já. já... Fica, porque tu é, é a teoria, eu acho que, e aí entendam, tá? Todo time brasileiro que vai pra altitude, ele vai na teoria do time pequeno, contra o time grande, sabe? Uhum. E por aquela bola ali, porque, cara, é um jogo muito, muito diferente do que a gente vê normalmente. Pô, o Grêmio não jogou bem uh, contra o Juventude sábado, mas as condições eram boas, mesmo que o gramado não fosse tão bom e tal, beleza? Mas tu entende que, tipo assim, não jogou bem porque não jogou bem lá sim, a altitude pesa demais, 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 demais. Lá, é o cara desce do avião, já dá, já sente aquele, que a gente tem relatos de quem tá lá. Tu imagina a correria. É. Exatamente. E aí o tempo todo, tu não vai conseguir jogar. E o Grêmio tenta ser muito intenso, principalmente quando tem a bola, né? Não tão intenso quando tá sem, mas principalmente quando tá com ela. Não vai conseguir fazer isso lá. E desse time, ainda mais eu não vou cobrar tanto, né? A gente já viu que esse time não entrega. Eu acho que também a gente não tá nem falando tanto do quanto esse time não entregou. Esse time que tá indo. Não entregou ainda. De nomes que, num time titular, até foram bem. Do Queiroz eu gosto, já vi muita gente criticando o Do Queiroz. O Dodi tá crescendo na minha avaliação. O Fábio esse ano não tá rateando tanto. E aí tu começa a ir em nomes que individualmente tu consegue tá beleza só que junto eles não conseguiram ainda entregar algo uh, positivo e aí sempre é na porque é o time que não foi o Renato junto é o time que não é um jogo valorizado não joga na arena é, é sabe então assim fica aquela coisa meio meio banalizada só que esse time ainda também não jogou bem então por isso que eu não vou tentar uh, colocar um time para jogar futebol lá eu vou tentar um time para me segurar o, ma o maior tempo possível e aí tentar uma bola ou outra. Pedrão, separa para gente a imagem, aquela do lance polêmico de Grêmio e Juventude, porque falaremos mais de Libertadores amanhã, né? Que é o dia da partida entre Grêmio e The só Eu estou vendo aqui que passamos amanhã dos 150 likes. Oi? Amanhã tem esplanada? Ah, fica ao seu comando, né, querido? Acho que fica ao não seu sei. Comando. Das três às sala. Pode ser duas e meias, meia, talvez. Vamos, vamos ver isso aí, vamos ver isso aí. Olha só, é, passamos dos 150 likes, tá? Passamos dos 150 likes por aqui. Estou sonhando. Vamos a, a 200? Pode ser. Combinado? E aí eu paro de encher o saco de vocês, prometo. Beleza? Deixa seu like aí se você ainda não deixou. Você concorda com a estratégia do Grêmio de poupar e titulares na altitude? Bota na nossa enquete. Falamos até aqui sobre essa Copa Libertadores, por enquanto que sim é correto. A opção do sim é correto está ganhando. Com um larga vantagem, 67% de quem votou na nossa enquete. Beleza? Nós estamos sempre aqui para KTO.com. Te registra lá no site da KTO para dar aquela brincadinha marota. Ganha 20% a mais no teu primeiro depósito se usar o código IMORTAL. Site é para maiores de 18 anos e, claro, para brincar com responsabilidade, é sempre aquela brincadeira que a KTO quer, tá? A KTO não quer ver ninguém. Triste. A KTO quer ver todo mundo feliz e se divertindo com o futebol lá dentro do site. Esse é o lance da KTO. E também, Rafa Sushi, o melhor sushi da Zona Sul de Porto Alegre. Agora também no bairro da Azenha, arroba Rafa Sushi Zona Sul. Tá tomando conta aí o Rafa Sushi a Zona Sul. Coloca o lance aí, Pedrão, pra gente poder falar um pouco do Rafa, tá? Grêmio Juventude. Oi? Sobre o Rafa, tá? Ele tá entregando em praticamente... Toda Porto Alegre. Então, assim, agora não tem mais esse Miguel. Ah, mas é na Zona Sul, é muito longe. Porque ele tá aqui na zenha barra Cidade Baixa com a tele. Então, assim, é só manda. Cara, entra lá, bota Rafa Sushi, a zenha ou Zona Sul que tu vai cair no, no nosso Rafa. E aí tu pede teu sushi que ele tá entregando. E ele bem boladinho, assim, fala: Ô oh, meu, ó, eu moro aqui, é um pouquinho mais longe, tá, mas tem como entregar? Ele vai dar um jeito e vai entregar. Então, Rafa, e é bom, tá? Ah, é bom, a gente teve uma... A gente foi conhecer o espaço lá e ele falou assim, ah, pega aí um, um temaquezinho aí e tal. Rapaz, que delícia. Bom, Ficou né? Muito bom, bom, né? Ah. Coloca na tela aí, Pedrão, então, o lance polêmico que, é, de certa forma, é, é porque, porque é uma polêmica, né? Que gera discussão. Gera discussão, vamos colocar dessa, dessa forma. Mas assim, o lance foi esse, o lance de mão na bola do goleiro Gabriel da equipe do Juventude, mão na bola fora da área o que né para quem não, não tá ligado no futebol chegou agora tal só acompanhava o vôlei antes então o futebol é assim goleiro não pode colocar a mão na, na bola fora da grande área tá só que o que acontece é, seria a mão na bola uma falta né seria a mão na bola uma falta muita gente também falou sobre o toque do goleiro Gabriel no Diego Costa era o toque por baixo no Diego Costa que seria um pênalti Confesso para você, Pedrão, que o pênalti me pegou muito menos, tá? Eu não sei se eu daria esse lance. Não sei se eu daria esse lance. É, porque o, o Diego Costa ele chega, ele dá o toque na bola e aí é aquela, aquela questão da, da dividida, de chegar ali no lance. Eu, eu não vi o goleiro Gabriel dando assim no, no Diego Costa para derrubar ele dentro da, da área. Eu sou da tese de que pênalti. Pênalti é pênalti, sabe? Pênalti é pênalti. O cara olha assim, pô, isso é pênalti. Pênalti não isso tem dúvida, claro, né? É claramente pênalti, sabe? Então, eu, eu não me pegou muito a parte do pênalti, eu tenho que ser sincero com vocês, tá? E aí vocês podem ter opinião contrária de vocês, eu, eu pego algumas aí no chat, não tem problema. Mas pênalti tem que ser pênalti. Agora, a mão fora da área, eu acho que a gente pode discutir o protocolo do VAR. E cada vez mais isso precisa entrar na pauta das discussões de futebol uhum porque para quem não sabe também rapidinho o VAR não poderia chamar esse lance porque o lance não é para vermelho ah mas o goleiro tocou com a mão na bola fora da área é mas o Diego Costa estava em direção à linha de fundo ou seja não era uma situação clara e manifesta de gol então estava é, indo para a linha de fundo então o goleiro tocou a mão na bola é uh, cartão amarelo nesse lance então não era vermelho não pode chamar e também não era pênalti seria falta se fosse pênalti ele poderia chamar então para este lance não, não deveria ter a revisão na questão da mão na bola. Na questão da mão na bola. Então, assim, é, a gente precisa discutir isso, cara. Por que o protocolo do VAR ele é tão restrito? Deveria ser uma, uma coisa assim. É, Tchê, é, o lance. Todo mundo viu o que tu deu o, o, o lance como mão dentro da grande área. Não, não foi, foi muito fora. Muito fora. Vamos corrigir isso aqui. Só que não pode. É, não? é que assim, tu tira. É que assim, tem dois pontos, tá? Eles estão tentando manter a autoridade, mas aí não é tirar a autoridade e sim correção de erros que, né? Vamos lá, um erro humano. Eu acho, tá, eu não fiz curso, eu não tenho amizade com nenhum árbitro, muito pelo contrário, enfim, não tem nada contra, nem a valor. Mas na minha visão de um cara que estuda para isso, se preparou para isso, esse erro é um erro absurdo. Não é aquela coisa que ah, pode, não pode. Tem um bandeirinha que está muito próximo desse lance e tem um árbitro que tá muito próximo desse lance também. Então, é um erro muito forte para tu dizer assim, é o VAR, não poderia, porque tem que ser a decisão de campo. Eu acho que um lance não é poderia dar, poderia não dar. Beleza, então a decisão do árbitro, no lance ali na correria, no calor do momento, ele decidiu aquilo, ponto, beleza. Esse é um lance... Ah, mas não era uma chance clara, mas era uma situação que poderia ser um lance claro daí, porque o, o goleiro se, se favoreceu de uma situação que não poderia, que era botar a mão fora da área. Isso aí é de pelada, tu sabe que não pode, entende? Tipo O cara tirar de fora para dentro não pode, tem que estar dentro da área a bola. Então, assim, nesse lance, seria importante o VAR chegar e dizer, Daronco, vem aqui olhar o lance. Ou, oh, Daronco, ele botou a mão fora da área, tá? Pode dar falta. Porque é coisinha de momento, assim. Não precisaria ficar cinco minutos analisando. Uma câmera assim, no primeiro lance, deu replay, tá? Aconteceu o lance, o cara da, do VAR lá já diz assim: vamos ver esse lance aí de novo. Ó, perto da linha, tem que ficar de olho. Fora da área da Ronco. Deu. Resolvido. Deu 20 segundos. Não precisava nem parar direito. É só o tempo aí do lance acontecer ali, parou, né? Foi pra linha de fundo, foi pra lateral. Deu. É isso. Ó, oh, não foi pênalti. Aí eles poderiam olhar o pênalti, né, né? Talvez. Mas foi fora da área. Marca falta aí, Daronco. Eu, vi, eu sei que tu não viu, mas marca falta. Resolvido. Não tem. Ah, mas é que não pode, porque o VAR. Cara, a ferramenta está ali para ser usada. Não se fala tanto do valor, do quanto não, não se tem mais ela no galchão, porque é muito caro. Então, quando tem, tem que valorizar. Ah, mas tu tira a autoridade. Eu acho que não é tirar a autoridade do cara dizer que ele errou. Doronco, tá errado, tu não marcou, a bola tá fora da área e o cara botou a mão na bola. Cartão pra ele e segue o jogo. Doronco, beleza, show de bola. Obrigado. E, e vamos pro jogo. Porque vamos lá, hoje é isso aí. Fosse na frente da área, ele tivesse pegado uma falta, uma falta frontal. Tu entende? Então, assim. E o VAR de novo não falaria. Deixaria, não, porque não era um lance claro, veja bem. Não, não. Eu acho que. Um lance absurdamente claro, e aí não é difícil, não precisa ter essa linha tênue de não, é claro, não é. Cara, foi um erro, a bola saiu na linha de fundo. O VAR pode interferir também, não precisa só ser num lance de pênalti. Porque vamos lá, se a bola saiu, esbarrou em alguém, a bola saiu, o cara tirou antes, e aí aconteceu o lance na sequência. Se a bola parou, o VAR não pode mais dizer nada. E já teve o erro lá atrás. Então, assim, tu tenta resolver o quanto antes e aproveitar a ferramenta. Eu acho que um negócio que também é, que eu vejo em outros esportes que poderia ser usado é a questão do desafio. Aí o Grêmio usaria o desafio. Pode ser, pode ter. Tu pode ter três dentro do primeiro tempo, sei lá, dois. Eu acho que. Porque o jogo é muito longo, né? 90 minutos é muito tempo. Então, tu pode ter dois ou três no primeiro tempo, dois ou três no segundo tempo não acumulativo, talvez, para ter essa situação de que o VAR possa corrigir situações, não só aquela coisa absurda, uh, que, não, é só assim que o VAR pode, eu escutei até o, o Diori falando sobre isso, é, o VAR não pode interferir, porque é lance de cartão, e tu trouxe muito bem esse relato, por que não? Tem que, tem que interferir, tem que dizer, porque daí, tá aí, ó, a gente tá discutindo um troço absurdo, tá ali o... O Cristiano da Guaíba, tá o Bruno Soares também olhando, assim, ó. Ah, porque quem não sabe, é os dois que estão ali atrás. Gente, olha ali, sabe? tipo, E, cara, quando tu tá no campo, tu percebe. Uh, tu tá na linha do campo, tu percebe muita coisa. Claro que o grito vai ser diferente no, numa situação de um lance, tu vai dar uma potencializada, mas nesse caso aí, não existe discussão. A gente não tá debatendo, a gente tá colocando um fato. É. Eu, eu, eu até é, tô vendo o lance aqui de novo. Eu fui buscar, tá? Vou colocar num 05 para eu poder ver de novo. Lanço, ó, o zagueiro do juventude dá o toque de cabeça. E aí, deixa eu ver ó, o que acontece. Ah, agora, agora eu tô tentando. Eu tô tentando ver o que aconteceu primeiro, tá? Porque o jogador de juventude dá o toque de cabeça. E aí. Olha, acontece tudo muito ao mesmo tempo, mas eu tenho a impressão que o goleiro do Juventude dá o toque com a mão na bola antes, minimamente antes, minimamente antes de se enroscar com o Diogo Costa, tá? Então fortalece mais aquela minha tese de que, bom, se era para ser marcado uma coisa, era a mão na bola fora da grande área do goleiro do Juventude, né? E eu, eu tô vendo aqui, para vocês entenderem, eu fui buscar no, no próprio YouTube aí, tem nos melhores momentos aqueles eu não achei, tá? O famoso... Mas no, aqui no, no lance. É, cara, não, é o goleiro de juventude que toca antes na bola, tá? Ó, ele vem, dá o toque. É. O goleiro de juventude ele toca na bola antes. Eu fui ver de novo, tá? E de novo. Ele toca com a mão na bola e aí dá um, dá um enrosco ali. E eu entendo, tipo, o Everton Souza falou que. É, falou que ó Cezão diz que está liberado. Importante o goleiro tirar a bola. Derrubar com o joelho, pega nada. Se você entendeu isso, parabéns. Um abraço é para você, Everton Souza. É vamos lá, tá? Uh, e aí tu tem que trabalhar não com o que tu acha, não com que. Porque é o pênalti pro Grêmio. Porque é, não, não. Quando que um goleiro não é favorecido em um lance? O goleiro sempre é favorecido por uma questão lógica. E outra? É assim, uh, uh, e aí não é o time. Tipo, é questões... Se for o Marquezinho fazendo isso, se for o Caíque fazendo isso, a fala vai ser a mesma. É, ele porque tô... o chat veio muito forte nessa ideia. É que o chat veio muito forte nessa ideia também. Pô, se fosse contra a gente, ou, pô, surgiu o nome do Kahneman, né? É, se fosse essa Aí, outra situação. Cara. Eu vou ter que comentar cara... comentar o né? Eu vou ter que comentar o, é, pois é, porque somos injustiçados, porque o mundo está contra. Ah, é que tá. Esse é. é o grande ponto. O que eu tô colocando aqui é justamente isso, cara. É, ah, mas e se fosse o Kahneman? Dependendo do lance, ia estar certo ou errado. O que me importa é o lance se para usar para a Federação sei que importa outras coisas bom eu não sei inclusive quero acreditar que não quero acreditar que não importa até porque sabe o que eu não gosto Pedro é que fica nessa nessa picuinha nessa ladainha é ré porque estão puxando para outro lado meu querido o que tu tá querendo dizer tá querendo dizer que a Federação tá roubando o Grêmio então tu vai lá e tu acusa acusa com provas e faz uma denúncia porque senão fica esse negócio muito, sabe? É porque estão passando a mão, porque não, que nem, enfim, outra, outras vezes já tive, teve até em, em coletiva isso. Ó, então vai e acusa, então. Acusa que que está sendo de má fé. Por isso eu não tenho como acusar que está sendo de má fé, por isso eu fico lance a lance analisando o que é erro, o que é certo. Ponto. Porque senão fica esse negócio é, chato, sabe? Ah, mas aqui é que estão condicionando para lá e para cá. Tem condicionamento fora, uh, fora de campo. Que daí é outra coisa, a questão do, das falas, da entrevista. E que eu acho que, inclusive, aconteceu com o Daronco, viu? Eu acho que teve um certo condicionamento com o Daronco por conta de tudo que se ouviu de arbitragem já nesse campeonato até aqui. Teve um condicionamento natural com, com o Daronco. Teve esse condicionamento. Porque aí se falou dos erros arbitragem, se falou das arbitragens do próprio Daronco. Isso vai condicionando. O que é muito diferente de dizer que algo é feito ou não é feito, em termos de arbitragem, para favorecer A, B ou C. E isso eu quero acreditar que nunca nunca tem acontecido na federação. Porque se eu acreditar que é, está que acontecendo algo nesse sentido na federação, eu tenho que acusar, eu tenho que provar. Então, eu não vou por essa linha. Se tem gente que vai por essa linha, beleza. Então, se cobrem essas pessoas aí que estão falando que tem um favorecimento para A, B ou C. Então, que, que falem com todas as letras e provem. Eu não vou por essa linha. Eu vou por a linha de que a arbitragem do Brasil sempre foi ruim e que, eventualmente, tem erros daqui e dali. E esse, por exemplo, foi um erro. E que deve... e aí eu discuto o protocolo do VAR. Eu discuto o protocolo do VAR. que é... O erro, para mim, tá duas, três casinhas atrás. De o VAR não poder chegar para o Daronco e falar: Daronco, não foi muito, não foi dendário, foi muito fora, Daronco. Volta ali, olha. E Porque tem que dar cartão. Fica quando. O VAR uh, é acionado e mesmo assim tem o erro. Que foi o caso, a gente vai lembrar do jogo contra o Corinthians lá na, na Química Arena. Lá foi erro. E aí lá tem condicionamento? Não sei. Eu não posso acreditar nisso. Se eu for acreditar no condicionamento. No, ah, porque todos estão contra, não querem que o Grêmio seja campeão brasileiro por isso, por X, aquilo. Aí larga tudo, né, meu? Aí e vamos por exemplo, pra... o por exemplo, o Agnaldo coloca, ah, muita ingenuidade. Agnaldo, não é uma questão de ingenuidade. Eu também não sou uma criança mais. Eu sou até bem jovem, viu? Mas não sou mais uma criança. Não é uma questão de ingenuidade. É uma questão ah, é. de justiça. Uma questão de justiça. Se eu acusar alguém, eu tenho que acusar de provas. Ou tenho que um dia poder comprovar que ó, o que eu falei foi isso aqui, ó. E tá aqui a comprovação do porquê eu falei. Então, eu não posso falar que tem um condicionamento de arbitragem, de federação tudo mais, como se se pinta por aí. Não posso falar que tem esse condicionamento de favorecimento, melhor dizendo, é, de arbitragem, de federação, se eu não consigo, consigo provar. Então, assim, eu nem vou por essa linha porque eu acho que não, não é por aí. Eu acho que não é por aí. A questão é erros de uma arbitragem que é fraca. Exatamente isso, Agnaldo, exatamente isso. Os juízes são ruins, ou têm arbitragens fracas. E olha o que a gente está falando do Daronco. De um dos árbitros que é considerado há muitos anos um dos melhores do país. É ou não é? É uhum. ou não é? Ou, ou agora, do nada, o Daronco. Do nada, o Daronco passou de um dos melhores árbitros do país, virou um péssimo árbitro que não acerta mais nada. Pô, o Daronco sempre foi considerado um dos melhores do país, não é? E agora ele cometeu erros. A arbitragem está fraca do Daronco. E, e todo mundo aceitando essa ideia de que foi uma arbitragem fraca, não só por conta desse erro, mas por conta de todo o contexto apresentado dentro da partida? O Darão conduziu mal o jogo. Conduziu mal o jogo, muitos cartões, muito muitas mal. faltas. E outra tese, olha, eu tô concordando muito com o Cristiano. Hein? Outra tese que, que o Cristiano trouxe é, é algo, pois é, né? O Cristiano Oliveira ele trouxe outra tese que ele falou que pelo menos metade. Das faltas dadas pelo Daronco, nem falta eram. Ou pelo menos ele, ele não marcaria essas faltas em outro momento. E eu é, concordo. É, é juiz com medo do jogo, né? Ju, juiz que picota muito o jogo é que ele tá com medo de perder o jogo. E aí que ele perde. Né? É... Ah, cara. Segue. Nossa... Segue, <laughs> segue. Tá de boa. É. Mas é isso. Cada um, cada um, tu dá a opinião, é, segue o jogo, segue o jogo. Exatamente. E daí não dá para ser legal, né? Porque se eu é. falar assim, ó, Pedro, a minha opinião é, é essa, e aí tu discorda de mim, e eu tenho, para ser legal com as pessoas do chat, eu tenho que concordar contigo. Eu tenho que mudar de opinião e concordar contigo. Se eu continuar com a minha opinião e tu continuar com a tua, aí é eu que estou errado, eu que sou o dono da verdade, enfim. Não é. Não é. Ai, gurizada, o negócio é largar tudo, bicho, o negócio é largar tudo, vamos lá. Largar a... e, e, e apreciar o pôr do sol, tá? Eu vi um Exatamente. belo do sol no Exatamente. final de semana e que me fez ficar feliz né, momentaneamente, obviamente, né? Depois a gente já voltou para a realidade, mas pôr do sol, gosto do pôr do sol, tá? Acho que... Uma questão Fico... interessante, uma questão interessante. O Luiz Christman colocou: o Daron capita do mesmo jeito na, na Libertadores? Acho que não, né? Aí hum. isso é uma coisa clara. Mas tu sabe que isso eu sempre ouvi de uh, analistas de arbitragem porque é uma questão de estilo e de condução de jogo. Eu, particularmente, como eu sou leigo na, na questão de arbitragem, só o que eu entendo de arbitragem é o que o que tá acessível para todo mundo que é a regra do jogo e uh, a, a parte empírica ali, né, de ver o futebol acontecendo e as discussões e tudo mais é o, o que, que tá acessível a forma empírica, né, do, do, do dia a dia das coisas acontecendo, teste e, e, e comprovação, teste e comprovação ou, uh, enfim tá uh, é o que tá acessível a todo mundo é isso que eu tenho acesso, é isso que eu tenho conhecimento né, sobre arbitragem mas o que eu sempre ouvi é, é que isso é um estilo de condição de jogo que o cara pode picotar um pouco mais, ou pode soltar um pouco mais o jogo. Tem a questão dos cartões, que para muita gente fala assim: é, se, se certa situação acontecer dentro do jogo, tem que dar cartão. Porque é assim que é. Para muitos árbitros, não, né? Dentro de uma condição de jogo, de liberar um pouco mais o jogo. Eventualmente acontece uma situação de cartão, e aí tu não dá o cartão aqui, e tu espera uma outra situação em, contra o outro time. Também não dá o cartão ali e tu chega pros caras e fala: ó, oh, seguinte, é, eu não dei o cartão lá e não dei o cartão aqui. Da próxima eu vou ter que dar. Não me faça usar o cartão. É um estilo de condução de, do jogo para tentar eu, segurar. Tem, tem um cara no. no, no que para mim Eu não sigo ele nem seu o nome, mas é um cara que fica imitando os árbitros. E aí ele diz assim: se eu optasse tal jogo, eu seria assim. Que tava tá aparecendo no Reels pra caramba pra mim. Cara, é sensacional o jeito que ele diz assim. Eu não quero te dar cartão. Mas se eu precisar, eu vou te dar. Ó, oh, eu vou te dar o cartão. E aí ele fica, cara. E é muito Daron captando. para quem já teve a oportunidade de ver de perto o Daron captando, é assim. Ele vira pro cara e diz assim: Eu vou te dar cartão. E fica ameaçando. Ele tem o estilo de ameaça. Às vezes ele dá, às vezes ele não dá. No final de semana, ele preferiu dar os cartões. E aí é do jogo. Só que tem um ponto, tá? Sabe quem já se irritou com o Daron? o homem, a lenda, Cristiano Ronaldo. Então, se o Cristiano Ronaldo <laughs> se irritou com o Daronco, tá todo mundo muito certo, xinga o Daronco, tá tudo errado e aí... é, meu Deus Deus, céu. o Daronco deve ser um cara legal aí, bicho, teve até o assado lá, né? Ele deve ser um cara legal. Acho mas que é... em todos os relatos que eu tenho, ninguém fala isso. <laughs> pois é, eu não conheço o Daronco pessoalmente, mas assim, deve ser um cara legal, não sei, chuto que seja. Porque a questão ali, velho, é, é de um árbitro que já foi considerado um dos melhores, o melhor, aliás, e seguia sendo considerado um dos melhores do país e agora está numa fase, assim, tenebrosa em termos de arbitragem. Ele até foi questionado sobre isso, para quem não viu, ele foi questionado sobre isso antes do jogo da final Grêmio Juventude. É, se ele, como é que ele recebia as críticas, essa, esse galchão que ele fez, que realmente todo mundo tá concordando que não foi um bom gauchão, eu falo olha é, eu tenho que ter cabeça no lugar tenho que ter consciência para ouvir as críticas filtrar é, e o que, que me cabe eu vou né, pegar para mim o que não me cabe passo para frente a gente não pode dar bola mais ou menos nesse sentido sabe é, quando saiu a escala eu estava escutando uma determinada rádio do uh, no nosso estado aí e cara o comentarista de arbitragem foi muito forte quando saiu o nome do darão para final tá ah, mas aí é que também eu não, eu não sei de quem é que tá falando, eu também nem quero saber, eu não sei de quem é que tá é falando, eu não quero saber, porque para eu poder dar minha opinião agora, é que também aí quando se fala dessa maneira, parece que o Daronco virou o pior árbitro do mundo. É, é isso que é, eu a... não concordo. E é, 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 eu nem sei bom, quem é que foi, tá? Eu nem sei quem eu, que é que foi, tô falando, tô falando a... sério aqui, não sei quem é que foi. Foi muito forte, só que ele tinha um embasamento de que o Daronco não merecia a oportunidade de apitar uma final por conta do campeonato caúcho que ele fez, muito fraco. Mas aí quem é que seria os árbitros da final? Teria alguém que merece mais que o Daronco? E eu entendo, entendo. O e, okay, OK, como uma, op uma opção. Seria uma opção, mas o Jean Pierre também não foi lá o bicho quando teve a oportunidade. Vamos e convenhamos, né? É, é isso. É isso. Então, então, tipo assim, foi bem assim, sinceramente, tá? Eu não consigo tratar como um absurdo, tá? Eu não consigo tratar como um absurdo. Eu também fiquei meio assim, tá? Eu tava escutando assim, meio de boinha e, cara, veio muito forte. Assim, eu disse, tá, pode ser. O cara que. Eu tenho uma visão muito. Uh, mais do que ampla sobre a arbitragem, assim, tipo, muito longe. Não, não é uma coisa que me pega, tá? Até a gente tá discutindo aqui e eu entro na discussão, mas, assim, não é uma coisa que eu bato porque, cara, vamos lá. Eu não acho que tenha. Condicionamento, eu não acho que os caras também recebam bem para isso, não são preparados. Aí tem um monte de coisa que daí eu não vou ficar batendo na pessoa, entende? Eu acho que assim, ó, pra ficar bem claro, mais uma vez, eu acho que tem condicionamento, sim. Porque as falas, né? A fala de um, a fala de outro, a fala do presidente daqui, a fala do outro presidente, a fala do presidente da federação, isso tudo vai condicionando a cabeça de uma pessoa. O que é extremamente diferente de um favorecimento a um clube ou outro. Que aí porque... eu não e aí eu não posso acreditar porque como eu disse antes se eu acreditar nisso e denunciar essa situação eu vou ter que provar e é isso que o Everton Souza não colocou na cabeça dele porque mas ele mas fala aí... ah o juiz <laughs> é santinho não tem condicionamento condicionamento é uma coisa que é natural do ser humano Pedro se tu me, se tu chegar antes da live e falar assim ó chegar assim ó vamos entrar no ar César vamos vou botar o looping e aí tu antes de botar o looping tu fala assim ó César tu é o pior apresentador que eu já vi tu é horrível Tu nunca faz nada direito, cara. Vai, e apresenta esse troço direito. E aí bota o looping e, e entra a live. É óbvio que eu vou sair condicionado, cara. Eu vou ser condicionado. A minha cabeça vai virar num oito. Minha cabeça vai virar: Meu Deus do céu, cara, o cara falou que eu sou o pior apresentador e agora vou ter que entrar aqui e, e, e dar vida. Não, é, não necessariamente tu vai entrar numa live para ferrar a live porque foi falar. Exato, que... exa... é isso, é isso que eu tô falando. O condicionamento é natural do ser humano, o favorecimento não, o favorecimento aí, não. O favorecimento, tu entende que aí não é só o árbitro que vai estar favorecendo, aí é todo um sistema que tu vai estar envolvido. Condicionado. Vai estar condicionado. É, é o sistema todo, não é só uma pessoa. Óbvio que ele é o principal nome e aí se For provado que aquele árbitro estava tendencioso, aí beleza. Aí ele vai ser citado o nome dele, mas o conjunto todo, porque ele não passa sozinho. Entende? É, é, é isso é. que eu tô falando. É isso que eu tô falando, porque daí, senão, fica aquele negócio. Ah, mas tu é ingênuo, não sabe que já existiu no futebol. Claro que eu já sei que existiu no, no futebol muita falcatrua. Só que se eu falar que, que existe falcatrua de A, B ou C em determinado campeonato. Federação ou com um nome específico de algum juiz eu vou ter que ter provas disso, o que eu não faria porque eu não acredito nessa possibilidade você entende? Teve uma... ano passado, teve essa fala no campeonato brasileiro, né? esse hum. ano tá tendo essa fala no campeonato gaúcho é sempre contra todo mundo, o planeta todo odeia o Grêmio é, é, essa, é isso que tu quer me vender? O que, é, o que eu não gosto é isso o que eu não gosto é isso, porque daí parece que ou o Grêmio ganha, ou empata, ou é roubado Pô, isso parece que é sempre e assim, não? É, não. Gente, pra quem não, não presta atenção na, na, na ideia do programa, o programa não tem muita ideia, tá? Pra ficar claro, aqui não tem muito roteiro, a gente vai indo meio que na, na linha da vida. Vai pensar que a gente só bate no, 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 no externo e não fala do Grêmio. E às vezes, que nem é uma, uma ideia que eu acho que a Rádio tá pegando também, e é importante dizer, não é que a gente critica tudo, tá tudo errado, é que a gente quer apontar os erros. Para melhorar e para evoluir. Tanto que a gente fala muito de time, de situações, já falei várias vezes. Eu não sei nem se o Renato pensou tanto em problemas que a gente vai tentando resolver, de situações de jogo, porque a gente presta muita atenção, a gente tenta estar o tempo todo uh, buscando coisas diferentes para não ficar só. É, eu prefiro o fulano porque o fulano é melhor que o ciclano. É, porque ele é ruim. Não, não, a gente quer embasamento. Teorias. Olha a discussão que a gente fez da questão da altitude. A gente não usou só a altitude, a gente tava tentando, tu tentou colocar um outro time, eu trouxe uma outra ideia, uma outra situação. E a mesma ideia é na questão da arbitragem, a gente tenta falar, isso foi um erro, e aí foi um erro. Mas eu não vou dizer que todo o jogo foi horrível. Ele teve pontos, eu acho que ele picotou muito o jogo, beleza. Mas agora, não porque o Darom que entrou em campo querendo dar o título pro Juventude. Impressionante é, isso, é, eu não isso eu acho é, que o Grêmio poderia ter jogado o melhor futebol do planeta, porque o Grêmio não ganhou de 3 a 0, então. Aí não precisa da arbitragem. Fez 3x0, não existe arbitragem. Exatamente, exatamente. Teve um comentário legal aqui, cara, da Rafaela Ceciliano Afonso. Legal. César, ouviu o, po... ouvi o Potter no sala falando que a Sula é mais importante que a Copa do Brasil. Porra, Rafael, eu não ouvi, ah. mas. Ô, <laughs> Potter! ah, <Pô>, Potter! <laughs> Aí não, né, Potter? Pelo amor Acho de Deus, acha... Ela não se acha mais importante que a Libertadores. A própria. <laughs> A dona Sul-Americana não se acha. A dona Sula não, não tem essa ideia. Pô, pode é ter A né? que a Libertadores, tanto que é a, a, não, a, a... a Copa o... do Brasil. Na Copa do Brasil, ele falou. Ah, falou Copa do Brasil? É que eu tinha nem ido. Copa do Brasil, nem Libertadores. Nenhum é dos dois. A Sul-Americana é a segunda divisão da América em relação à Copa do Brasil, é muito pior. Não é muito pior. Ah, peraí, calma. Ouviu para falar falando que a Sula é mais importante que a Copa do Brasil. A não, forte, não, cara. não, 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 é, não. não é, não é. Tô analisando a resposta. É, for... é que eu tava na teoria da Sul-Americana Libertadores. Mas mesmo assim, ela é muito forte. <laughs> tipo assim, cara, não. baseado no quê? <laughs> eu gosto muito do Potter, o Potter, pô, um cara legal, admiro o trabalho e tudo mais. Uh, um abraço pro Baixinho, mas assim, não, né? Não, né? Não, né? Não, né? Não, né? A sua é maior que cobra no Brasil, não, né? Óbvio que não, é idêntico não. Mas enfim, o Potter. Só pode estar de brincadeira, né? O pote, grande pote. Abraço para ele. Referência, né? O Pedro Rudge. Tem que a gente tem que ter referência nos melhores, ah, né? de Todos. A é que a gente analisa também não só o time do cara, né? Analisa o que ele fez é. na história da vida dele, né? Pô. O cara tá só nos maiores programas que já existiram no Rio Grande do Sul. Só isso. Não é, é só não. isso. Cara. Há muitos anos, entendeu? Ele tá num dos maiores uh, de entretenimento que, porra, pretinho básico, depois foi pro Balasco, tava no balanço. É. É, tá Há muitos anos, sala de redação, aí ele foi pra um programa no YouTube que, porra, absurdamente foda. Mas, ó, ó, o argumento, o argumento. Ele quis dizer que pela premiação e vaga na Libertadores uh, da América, e Recopa vale mais a pena focar na Sula. Não, porque a premiação da Copa do Brasil é maior e a vaga na Libertadores é igual, e aí jogar a Recopa Sul-Americana? Hum... Por isso eu não concordo, né? Por isso eu não concordo. Ah, respeito, respeito. Aliás, eu sei e do a... meu tamanho, né? Meu tamanho, meu tamanho é esse aqui e o Potter é gigantesco, né? É, não. Mas, mas é, que, não. é que a Sula, dependendo, tá? Eu confesso que eu não me debrucei sobre a sul-americana, mas a sul-americana sempre é mais fraca que a Copa do Brasil, mais fácil é. de ganhar tecnicamente. Tanto que, ah, tem uma... combinar, cara, a sul-americana pro tamanho do Grêmio do, do, do Inter, mas é muito mais do Grêmio, né? O tamanho do Grêmio, cara, sou americano não. Sim, abraço, mas. mas não, não, não tem disputa. Eu sempre lembro, cara, quando eu tava na, na, na Pachola ainda, a gente, falando sobre Sul-Americano, que era o que tinha para falar naquela época, é, a gente entrevistou um, um produtor de conteúdo do São Paulo, e a gente comentava sobre títulos e tal, e o São Paulo vivia essa seca de títulos, e eu perguntei para ele, tá, o São Paulo aí tá desde 2008 sem ganhar nada, né? Já, já colocando essa essa pulguinha, ele, não é, pô, desde 2008 aí e tal, e aí eu questiono tá, mas e a sul-americana de 2012 que, que vocês ganharam dele? Não cara, São Paulo nem conta isso, cara e o Grêmio é do tamanho do, desse, desse tipo de time, tamanho do São Paulo, entendeu tem campo de Libertadores, tudo mais é, pro Grêmio a sul-americana não tem como contar, gente, é a mesma coisa da, da Recopa, assim todo mundo lembra da Copa do Brasil de 16 e da, e da Libertadores de 17 quem é que numa discussão de bar, numa discussão de bar, coloca a. Não, meu Grêmio foi campeão da Recopa 2018, hein? Pô, gente. Pô, não, você... não vale nada. Não, e, e vamos lá. Quer, quer jogar a Europa, então? Real Madrid é campeão da Europa League? Pô, não, eu não sei se os jogadores vão para pro restaurante jantar por conta do clube. É, não sei. É isso. Não sei. É isso. Então, tipo assim, cara, o que vale é Champions e Libertadores, irmão. De resto. Pff. De resto, ah, super tenho... Potter meu, super Potter grande fera, mas não concordo com essa não Patrizito, não concordo com essa não olha só, fecha enquete para gente aí o Pedro Hyde. nossa enquete para Central de Imóveis arroba Central de Móveis RS, a melhor de Porto Alegre é, perguntou, você concorda com a estratégia do Grêmio em poupar todos os titulares na altitude? Sim, é o correto? Não, deveria ter um time misto ou não, deveria ir com o time completo. Ficou exatamente nessa ordem, viu? Sim, é correto, 68% dos votantes escolheram essa opção, tá todo mundo concordando de que o Grêmio fez certo em mandar esse time absolutamente alternativo lá para com o isso, Morro. 8 milhões de pessoas na arena sábado, né? <laughs> não, é, tem que valorizar, cara. Tem que valorizar esse Campeonato Gaúcho, até porque, como eu disse lá no começo da live, para quem tá chegando agora, não é questão de apequenar o Grêmio, não. O próprio Grêmio não deu condição do time, do torcedor acreditar que a gente pode disputar dois campeonatos a plenos pulmões ao com a melhor tempo. das condições ao mesmo tempo. O que dirá três? Então agora foca no que é mais possível o título e depois foca em recuperar, se caso for necessário, um revés na Libertadores. É, é que amanhã a gente vai debater o jogo mais forte, assim, eu acho, e... A gente vai chegar num denominador que vamos lá, né? Tira a altitude e dá para bater de frente tranquilamente com esse time reserva aí, né? Vamos lá. Tranquilamente, tranquilamente. A gente tá entregando muito, muito ponto a altitude, né? A gente coloca só altitude, altitude, altitude. Boa, boa. O Grêmio podia também. O Grêmio podia ficar em Santa Cruz, Santa Cruz da La Sierra e meter um Miguel, né? Falou: pensei que o jogo era aqui, não desceram? Vamos remarcar esse negócio para cá, na metade do morro ali deve ter um campinho, a gente marca... <laughs> é, né? Cara, <laughs> Exatamente. altitude aí, ah não precisava, né? Basta... Não precisava, não precisava. Ah, traz para cá, né? Traz para baixo. <laughs> então tá, gente. É, amanhã, aqui na Rádio Mortal, a programação é essa. Às oito da manhã teremos o nosso querido Redação Matinal no comando do... O... Prof... A terça, as terças-feiras, a apresentação Pô. é de Felipe Cunrat. Verdade, eu ia... é, Se quiser. É verdade. 8 tá da manhã. 8 da manhã, Felipe Cunrat, então, comanda o espetáculo no Redação Matinal. Logo após o programa que já estreou como sensação aqui no canal da Rádio Mortal e também no canal do Alex Bagé, o Futebol Alegria do Grêmio. O nome mais provocativo, não tem, né? Então, o pessoal, lá que está provocando. Mas enfim, futebol, a alegria do Grêmio às nove. Aí das nove às dez, dez e alguma coisinha ali, porque o debate tem muita gente que gosta de falar, né? Então acho que vai estender sempre um pouquinho ali, né? Tem é uma modalidade agora no programa ali, hum. que é o intervalo durante o programa. Que o cara fica dez, quinze minutinhos ali só. Aí só volta. observando, né? É, não vou falar o nome de quem, né? Mas grande padrinho. O ping-pong, o, o ping-pong ping ele vai indo e tu fica só. Só olhando a bolinha para lá e para cá, né? Mas a, olha o time, né? Olha o time também, né? Olha o time também, né? Mas espera aí. Alex... Pega... aqui, ó. <laughs> Abraço aí, padrinho. O Alex Bagé, César Fabris, Rafael Serra, Cristiano Oliveira, Diogo Rossi e Felipe Cunha. falei na, na ordem da mesa, ali que foi a escalação de hoje, então timaço Timaço aí, é, nesse novo programa dos canais Alex Bagé e Rádio Imortal. E depois, à tarde, Pedrão, olha só, vamos, vamos aqui ó, no ar. No ar, no ar para vocês, tá? Mais de 150 não, pessoas. Não, gente. É, Pedro, que hora que entramos no ar é, amanhã à noite? O jogo é às nove entramos às sete. Dezenove horas, sete e horas. ao vivo com o pré-jogo daí de The Strongest Grêmio. Tá, seguinte, para vocês então, porque eu gosto muito de vocês, porque vocês são pica. Três e às é? quatro, bem, bati, bem batidinho, três às quatro, falamos do jogo, pode ser? Sem atraso, sem atraso. Três horas e um segundo entramos no ar, 4 horas e um segundo, fechamos a live. É isso, né? Perfeito, perfeito. Então é isso aí, tá? Três às quatro amanhã a gente faz. Que daí eu tô calculando aqui quatro e meia eu saio para não ter atraso. Porque das últimas vezes é complicado. Quatro e meia eu saio acho que vai dar, vai a dar certinho. Tá cobrando teu atraso, tá? Só isso que eu tenho para te dizer. Oi. A direção já estava cobrando teus atrasos. Ah, pois é, pois é. Vamos ver aí o que, que o que acontece na, na vida. <laughs> Foi por muito pouco, que tu Não é? Eu ia vir, né? É... Eles não estão não não. Não assistindo, fica de boa. É, óbvio que não estão. Óbvio que não tá né? Óbvio que não tá Mas enfim. Abraço para Castem Jones, Lucas Alves, ah, Nilmar eu... Venturim. Ah, o Casting tem que estar tá aqui no início da Às três horas eu quero a cobrança dele. E aí, entraram no ar, se a gente entrar, eu quero elogio. Exatamente. Nilmar Venturim, Rafaela Ceciliano, Everton Souza, Juan Cedron, é... Douglas Streck. Deixa eu ver quem é mais aqui, ó. mais três nomes. O Max. O Ademir, 1824, e, deixa eu ver quem mais aqui, Luiza Christman. Todos que falaram com a gente aqui no chat. Então, a programação cheia amanhã na Rádio Mortal, hein? 8 da manhã e 9 da manhã, os dois programas matinais. Na tarde, 3 horas, a live comigo e com o Pedrão. E logo mais, 7 horas da noite, tem Grêmio The Strongest na tela da Rádio Mortal. Beleza? Fechou todas, meus queridinhos. A beijo, abraço, aperto de mão. Espero vocês todos aqui novamente na Rádio Mortal. Até amanhã, na né? Rádio Mortal, sempre com o